Aventura. Let's start the second day of our great, great adventure toward diversity. Okay, today we have the pleasure to have Zélia Ludwig. She has graduation at the Catholic University of São Paulo. Then she also did studies at University of São Paulo, the master and the PhD. Then she went to the world, to the Max Planck, and then she returned to Brazil. She is in Juiz de Fora, where she works in two things that move very slow. One is glass systems, they move very slow to the equilibrium, and another thing is diversity, that moves very slow. And she's going to share with us some of her part of her life, studies, etc., showing this moving very slow, but she'll keep on time, even though moving very slow, okay? Oh, thank you. good morning, everybody. Thank you all for being here. Thank you for the organizing, for inviting me. Thank you for Marcia for inviting me, no, to stay here in this important event. And I will talk about the inspiring and the empowering girls to engage and to stay in physics. It's important that you stay in physics. And first, I will talk about me, my career, my experience, my life, and what I decided to inspire girls, and principally black girls in science. One day, my university invited me and my husband to visit the school. And we brought many, many things, a computer, a laser, equipment, many things. And during the, we put in the table and they asked the child, I look like a scientist. The child answered, no, you don't look like a scientist. But your husband, yes. Oh my God. Why? I stopped. I need to do something to change this idea in the child. And I show you some pictures. You understand me why I stay with the problem. See this picture, the famous conference survey. You can see one woman. Cadê ela? I can find. In the middle. This important photo in the survey of IFUSP, Instituto de Física da USP. One woman. Behind, and man, and Dona Maria. Dona Maria. See Dona Maria, a black woman that cleaned the university. The next, the same thing. Men. And 90 women in this picture. I return to this. Many times when I went to the university, I stay inside the bus. I look around me. The many women inside the bus is a black woman and a young woman. They went to the university to work, to clean the university, not to study in the university. I look around me, search for many black women in science. First woman that I find foi Katemari, was Katemari, Sonia. Many students think I am the only black woman in science. No, we know are the only. There are many, many black women in science, but where is the black woman in science? We need to search this woman and to work together to empower, to invite more girls to work in science. Black girls in science. Then I prepare a project. The name is Para Meninas Negras na Ciência. The same is the L'Oréal Prize Para Mulheres na Ciência. We can see black woman in this prize. Then I put the same name Para Meninas Negras na Ciência. This is my project. Then I visit school. I visit favela. The region where you can find the most poor persons and searching child to inspire to like a science, not only science, but arts, music,
anything, but the empowering the girl needs to know about the importance of the study for her life. Well, next. Why this? It's me, when I was a child, like a man child, in Minas Gerais. My father says, it's my father is very important in my life, because my father encouraged me anytime. My father say, you can do anything. If you believe, you will do. My father is a mechanics man, and my father say, education can empower your life for the better. You can change your life. And my father believe in potential of me. Since I was a kid, I was very, very interested in how the things around me can work. I was a child that asked all the time, what's this, what's this, what's that? And my father many times stopped the work and explained to me how the things work. Give to me books about mechanics, electronics, and they gave to me a toy, a different toys. I save them though, but I save toys we can play in the work, the machine, and I learn with too much with my father. My daddy helped me to my own experiments to explain how the machines work, how the things work, what the lamps turn on, what the car movie, many things, all time. Then my father decided to go to São Paulo, because we live in the Minas Gerais, in the region very, very poor. We don't have condition to study. No my father, no my mother. Then we moved to São Paulo. Bom, the people who came to Minas Gerais, Mineiro, do two things. To take a train, or to win in life. I don't know if I win life, but I take a train, crowded too many times. I stay inside the train, then I take this moment to study. Like, boy, I study inside the train. I don't have time, because the travel is very, very long. For 4 hours, too, my city was Francisco Morato. The periferia in São Paulo, I travel for this. Now, here, this institute is Barra Funda. But the USP no in Barra Funda, more fast, I need to take a bus, a train, a cipó, a barco, a ship, many things during my life. Sometimes, this place, Franco da Rocha, stay in the time of rain, it's very complicated. You stay or always stay inside or this side. Sometimes stay, I can return to my house many times. I stay in the university all time. It's very, very hard, my study in University of São Paulo. Then I decide to search opportunity around the world. Now, many people say, Zélia, when you speak in English, you speak like a Deutsch man, because I learn with a Deutsch man. It doesn't time I speak, I decide went to the world. My first trip went to the USA. I try a grant. I keep it granted with me and decide to visit ICTP. It's me in the ICTP many, many years ago. And main view is ICTP. In Trieste, Italy, my colleagues. It was a very important experience for me because I learned with different people, different cultures. Now I have few money. I need to survive in another country. In this época, my daughter is 2 years old. I was mother. My daughter stay in São Paulo with my mother, and I stay in ICTP. Many people ask me, oh, how do you stay? And your husband,
No problem, no, no problem. It was very difficult for me. Then I decided to visit another place to learn many things, to visit, to learn about the physics. I visit, my dream was to now, Max Planck Institute in Dresden. For the first time, I visit 3 times because I received grant of Max Planck. And my experience with the theoretical physics, I learned many things. I talk with different persons. It's a very important experience. I talk for you, younger in science. Search for the opportunity. If you find the opportunity, tell another girls, tell another person, share the opportunities. It's very important because now you have very many things in the internet. In my time, you search for the post in the university, you search and, oh my God, I need to search an opportunity in another country. Now you have this now. Then share, no competition. Share this information, it's very important. It's my experience in from USP to the world. I think girls can do whatever work they want to do. Now my father says this to me one day. It's me, many, many years ago, as young. I decide to, it is my students. I show to my students the USP. Many persons say to me, I decide to study in UNESP, in USP, Unicamp, because one day you brought to me to visit this institute. It's important you invite another person. It's me, many, many years ago, working in the IPEN, in the IFUSP, with the nuclear physics. I changed my area of research. Because money. Now, I work in the Universidade Federal de Juiz de Fora, putting the nitrogen inside the machine. Who reads my post? Now, the nitrogen is my problem to work because it's very, very so difficult to obtain nitrogen. No? It's a precious liquid. And next, me. I change, no? It's very, very happy because I mount my lab. It's no easy to mount my lab because I need to fight. It's not many words, to fight with my colleague in the Department of the Physics to obtain some space to put my machines. When I decide when to Juiz de Fora, I submit a project to FAPEMIG, and I obtain support. And he save money, and I buy some machines, but they don't have place to put the machines. I put my machines in the outside. My father prepared many cables with big bitola, and they use outside. And the professor invited me to stay, to share the place, and to work together. Né? Now we work with material science, this is a laser of my colleague. I prepare the laser to put inside the material. I am working with glass. Many people named me of a glass woman because I work with glass, a hard glass. I discover some composition where I put a resistant glass, beautiful glass, thin glass. But we put different materials inside of glass and they obtain different properties. Here it's me at Unicamp working with a photonic fiber. It's a photonic fiber. You use this material inside the core. Sometimes you use a hole and I can change the index using a liquid, a gas inside the hole of photonic fiber. This is in the Universidade Federal de Juiz de Fora. We construct the our lab. It's an oven. We work at high temperature. It's a core of the photonic fiber. You can see the holes
We put like a wood, like this. Then you prepare the core of the photonic fibers. It's me and my student. One time, someone asked me, you decide to learn how to prepare glass in the Universidade Federal de Fora? No, I learned, I know. Now I decided to teach to this student how to prepare this glass. Now we prepare glass at the Universidade de Federal de Fora like a shot glass. No bubble inside my glass. It's a very good glass. This is our glass. Prepared for me and my, this is very resistant. We are prepare a patent about this material. Then this material is waste in the Unicamp. Sometimes they waste. I talk with another mother in the school of my daughter. We decide to combine concrete and optical fiber. And then I discover a new material. This new material I use to dorment in the train. The train in my life is very important. We obtain a patent of this material and you receive a prize together, engineering in the university about this material, Ecuador. You combine this, talk of mother in front of the school. We obtain a patent. Now, I talk about my daughter many times, about my research. It's not easy all the time. I put this graphic because the physicists love graphs, né? if you don't put graphs, then man, sorry, guys. You don't know physics, né? But the graphics. What is this? The scientific production of me and my colleagues. You can see many interruptions during your careers. Why this? It became pregnant, I stopped. We wait for my lab to be ready for many times. You stop. It's important in the CNPq agency and CAPES and FAPEMIG. Not FAPESP, I don't know, né, because I know. To observe or this for all women, sometimes we stop with our work. It's very irregular for mother in my department, the same comportment, the same. It's important to observe this. You observe about the mother, the motherhood. But for the black woman, we have more problem because we stay intersection. Many black women stay working for the other woman. It's important to say, I stay exactly in the intersection. I am a woman, like all day, but I am black woman, a poor woman, now an old woman. It's more intersection. No. Yesterday something. I just stay inside the train. A boy, look at me. Please sit down, madam. Okay, now sit there. I need to sit. then I search to solution for the problems. I talk with CNPq. I am a bad girl. I talk with CNPq. Why this problem? What do you do to solve this problem? CNPq, answer me. I don't know about this problem. How? Then I present. You can see behind many black women scientists. CNPq find only this. Oh, my God. What's the problem? There are many black human scientists in Brazil in biology, in chemistry, in physics, in mathematics. There are many, but they can't find its information of the Gilead Institute. Less than 3% black female doctors challenge racism in academia. They prefer to stay
in your lab or in your class. I don't know. According to the most recent census for higher education, there are more than, only this, né? Black female teachers in postgraduate course in Brazil. Black women with a doctorate are minus 1%. What's the number? You can say it's difficult to find this date. Why? If you ask CNPq about this date, you need to some information for your research, for your work, then you receive this information. It's no clear. We need to talk about this. You need to inform about this number. It's very important. The people need to know about this. The number is very short. No, it's a problem. Then I decided to do my own research. I'm trying the department. Some people no identify like a black person. Some persons no. Me. I am 21 years old. I young lady, né? 5.1, I prefer. The numbers, what my research, is the same number showed for this font, gênero e número. Essa revista, this journal, shows these graphics, but it's important when you do these dates, you put about the region, where are you from, scholarship, area de conhecimento, what more? It's important to do many records about this. But you can see black women. What's the number? 5%. When you show, olha, white woman, 20%. Four times the numbers of black women. If some people don't inform their race. This font is gender and número. If you need to know more, you can find this article. You can find the link in CNPq about this information. My own research, I find some professors in the university. I need to finish, but I wait for 5 years to repeat this research. What the number of the professors in the universities? The professors work in the physics. My university, UFJF, UFMG, UFU, UFJF. What the number? Unifal. And it's important in Northeast. 0% of a woman working the physics. If you search for black woman in this group, you can find 6, 7. I don't know the number correct, of black woman working in physics. We need to think about this. We need to do something to change these numbers. One man say for me in the presentation, you show only bad numbers. What do you do to change this number? Nothing. I search about this man. This man, no, is this region a cacique in physics? Oh, my God. Sorry, I lost. What are these numbers? No, it's a woman in general. In physics. Only in physics, it's graphic, okay? Not only in physics. This is in all areas. This is my own research. Oh, see the numbers? 2%. It's complicated. August, we have men, women inside. 2 years ago, these dates. Women and black people
are only 100% of technology and innovation professionals. Why this? Some people say it's very important to talk about science for many people. But when you search for the child in the favela, in the poorest region in Brazil, what you can find? The people has a computer? A celular? No. We no have access to technology. We're excluded from this. So it's not one-third. It's 1/3%, you said. It's one-third? No percent, no. No so percent. 33%. Yeah. Girls are often barred by speech that say they are not capable or not intelligent enough. Many of us listen to this. This course is not for you. What are you doing here? Black girls face the intersection of racism and sexism. Black girls need to work when at 15 years old. They need to work only this. We don't have money to study in English, to study computation, to take access to technology. We don't have money to eat. I visit the favela. First, the child receives a lunch before we talk about science. Tem um provérbio espanhol. Barriga cheia, coração contento. Barriga cheia, coração contento. E cérebro atento, né? Eu coloquei mais esse para minha conta. Women in physics, why there's a problem and how we can solve. The problem, one, I talk about this in school for my students, and the student asked me, Zélia, you show the problem. What the solution? Talk about the problem is interesting, but we need to solve this problem. Then I decide to do something. I decide to encourage the participation of young students in these areas, encouraging scientific production and arouse curiosity about the subject. Give opportunity. Work with teacher. Many teachers don't know how to work with a black child. Why? The first thing when we stay inside the kindergarten, the professor say, keep your hair. Né? They talk about our hair. For us, black woman, our hair is very important for us. No one say for a white kid. Walk together. Give your hand for another research, for a young research. Invite the research to work with you. Oh, no, I am another term in Portuguese, abelha rainha. Work together. Help anyone. Today, science, technology, and innovation are among the most powerful forces. If you now dominate the computer, you program, you is very powerful. Search in the Google for the black scientists in Brazil. Who coded this? Who prepared the information to the goods? A white man. The white men search the information that they know. But if a black woman code, we can put in same information. Or we can put this date. No? When you give to the student the support, you make them brave enough. We can make them do anything, but we can empower them. We are building these students up to challenge gender stereotypes. We need to do something. I try to inspire. I don't know if I have success. And I encourage underrepresented students to pursue careers in physics by providing details about my personal journey in physics and by promoting recognition of physics in everyday activities. When the students stay, when I visit the favela, the students work with me.
But they, when they visit me in the university and can see me with the jaleco, I don't know the name in English, work in my lab, they think Zélia is very powerful. No, I wish she's like, I feel like a Shuri. Shuri in the Black Panther. I feel the same. Daisy, oh, see, Professor Zélia. My child, it's important we congregate students at university because me alone, it's impossible to me to do this work. This is a student for engineering and physics. They work with me. When the girls can see, I invite all girls. Black girls is important because they need to recognize. They say me, my child, the powerful girls. They answer the person, some parents, why science is important for you? Yeah, because I can understand many things in my life, because I can change my things in my life, in my community. My father helped me with the project. The father of the child helped with the project. I visit many places. Now, not only me, physicists or engineering or biologists. I invite medicals, policemen to talk because if some child wish to be a police, no? Then I invite. One or two times per month. Because I need to give my class, né? My colleagues say, when I stay taking coffee inside my life, Zélia stay traveling for the city with playing with the child, joking. It's complicated. And it is important to show this experiment. You use a waste material to produce this. Material was discarded in the university. Many people ask me about the boys. What about the boys? The name of programs is Para Meninas Negras na Ciência. You can see this in the favela. 10% of the population is black. About the boys. I invite the boys to participate, but they need to help the girls to work together. No competition inside the works. The girls say to the boys, I am inviting you in, then be quiet. This is my space. These girls is from I3E, IEEE, and engineering, they prepared this shirt, the names of famous scientists, and they put my name. Zélia Ludwig, and another they put, and me. Né? It's important, né? The very, very scientist, and me. They work, né, in the university. My students preparing some experiment, or students, simply. Because we need to involve the students that stay in the university and the students in the public school. It's good practice to work together. I love this picture. It's important. Many people is very proud to be. Where are you from? My ancestor is from Italy. Is from Germany. From Africa. I'm proud of this. The child play with African games. It's a mancala. You use seed, little rocks to play. And it's possible to construct algorithms to program using this game. It's very important. You valorize the African game. My student talk with the child, it's me, visiting the Centro de Ciências,
em the Universidade Federal de Juiz de Fora. What to do? Practice that could be improved. Sometimes you listen to the child, I need to change some things because it's no important. Ideal start important. Practice you have to power the change. All of us can do this. No? Begin the change. More students work with me. It's for my friends, Janaína, Rafaela, and women in science. Because we are keeping a network talking about science. It's important. Many times I know a new person. I invite the person to talk about the science, about the problem in science. Network. Em Serra Pileira, Ana, Mina, então, Catemari, aqui Catemari, acho que tem Alan também, Alan aqui, ó, do grupo de trabalhos para minorias. Eu não gosto do nome minoria, não, essa desgraça desse nome, nós não somos uma minoria. Então, é grupo de minorias, de trabalho de minorias. Vamos mudar, já vamos começar a falar. Grupo de diversity da SBF. Esse é Campo Serra Pileira, do Instituto Serra Pileira. You can submit your project to Serra Pileira to obtain financial support for your project. I talked to you about the ICTP, the Dresden, de instituto, and the institute obtém financial support, and the British Council. We receive some support to learn how to talk about science, how to keep a network working. Then we produce a work, you know? Me and my colleagues, mulheres na ciência, women in science. Well, we work together, né? Like a journalist. Hello, I feel as a journalist in this work. I interview scientists. I ask, it's interesting because scientists don't know what a scientist. They believe you are journalist. No? It's an important trabalho. A ciência que fazemos. We visit the school. We prepare the experiment. See the guys encantado with my talk. Olha, it's grateful for me. Now, I stay in a workshop. For me, it's very important because many, many years ago, I stay in ICTP, learning with my colleagues. Now, I'm talking with you about my experience. For me, this is very important. I need to invite more young girls to talk. When I stay and I stop my work, please continue with this work. It's very important. No only black, but white, but boys. Everyone work this work. It's very important. The Internet of the Things, you can find experiments, ideas to work with child. Search. You can find many, many interesting things. Now I am work with Arduino. Do you know Arduino? Platform is very interesting. It's interesting to work with Arduino. This is our project with the students. This is our project with Arduino. My child now it's a jumper, a born, a protoboard, a construct protoboard program. But your child program, really program? Yes. How do you introduce the program to a child? First, I talk about the cake recipe. Put this first, put this second, broken the eggs, put the, mix the materials, put inside the oven, wait 1 hour, 30 minutes, then the cake is ready. The program is the same thing. Set the place for this base. Inform to the computer, e por aí vai, as crianças. The child understand. The next challenge, because I love challenge,
is to build a robô seguidor de linha, TIS. Using recyclable material. This student prepared this. Using material discarded. This is the photonic fibers from Unicamp, discarded material, used to show some experiment for the child. Circuits, simple circuits using SLAY. Using a craft, cheap material, you can do in any place. It's very, very simple. And you put this in the internet, you can reproduce in any place. It's very simple. My domo, no? Using cap bottles. No? The student visiting the university, the open house, sometimes you produce the open house one time in the month. They visit our labs and they ask the research about the experiment, about the career, about the job, about many things. It's imprevisible. Then I need to show this for the world. Then I have two pages. First, I prepare a page. Como é que é? Vaso. A página é webpage. Jardim, pomar, jardim e horta em vasos. I put some things in this page. This is my page. Many likes. 4,000 likes in half hour. I decided to construct a science webpage. I put in this is in a black woman scientist in Brazil, race, gender, and science. Mulher, ciência, sociedade. Where I put many things. E para meninas negras na ciência. Where I put my experience, this experiment, I talk with the opportunity for the child. Many things. It's very fun, this page. Then I have three pages, because I am a digital influencer. Instagram. Now, I was thinking about the science. Black woman, no talk only about black woman problem. Black woman talk about science too. Then we have a journal, Quark Journal. I invite you to submit a work to this journal. Em portal de periódicos científicos da Universidade Federal de Juiz de Fora, you search for quarks. It's very good journal. This photograph I made in the UFUSP. It was made for me. Thank you for your attention. Thank you for your patience. To try and understand my English. Questions? In Portuguese, please, for to talk more, né? Because when I speak in English, I speak inside the square. I wish to talk too much. I promise I speak very slowly, okay? Perfeito. Zélia, aqui. Eu tô vendo uma com o microfone aqui. Muito obrigada por compartilhar a sua trajetória com a gente. E eu vou fazer uma pergunta meio pessoal sobre o seu pai, porque parece que ele foi muito importante para a sua carreira. Eu queria saber como que ele age, como que ele vê você sendo uma pessoa super importante agora na sua área, satisfeita com o seu trabalho e tentando passar isso para outras meninas. Olha, o meu pai, como você falou, né? Obrigada, Aida. Ele foi uma pessoa muito importante para mim o tempo inteiro. Porque a presença do pai, às vezes vocês falam, né? Quem te inspirou não foi uma mulher, foi um homem, né? Foi meu pai. Então, assim, ele é uma pessoa, assim, como diz, orgulhoso ou contente. Mas ele sempre me ensinou uma coisa. Que ele sempre fala isso. Ele trabalha muito, a gente tem que tomar muito cuidado com a vaidade. Então, você nunca trabalhar muito, essa é uma questão que você tem que tomar cuidado. A vaidade, lembrar as suas raízes.
porque a árvore só é forte porque ela está bem fincada no chão. E ela é bem alta e ela pode ver muito longe. Isso é um provérbio africano. Então, ele sempre fala isso. Nunca esqueça das suas origens. E olha para o seu lado. Se você chegou onde você chegou, foi com muito trabalho, com muito sacrifício. Não foi fácil. Eu tinha que encorajar vocês a inspirar. Mas tem umas brigas, uns fights que eu tenho dentro do departamento de física que realmente eu entro com o pé no Kung Fu. Então, assim, é difícil todo o tempo. É difícil. Então, eu preciso ter mais pessoas comigo. Eu preciso ter mais mulheres bravas, corajosas, encrenqueiras, briguentas, para quando eu levantar minha mãozinha na reunião do departamento e falar assim, ô amigo, isso não está bom, a pessoa possa dizer, realmente eu concordo com a Zélia, a nossa produção é daquele jeito, totalmente regular, bagunçada, porque a gente fica fazendo outras coisas que vocês, homens, não fazem. Pergunta? Ela já tem medo. This story always touched me very strongly because I have a very special bond with my father too. And well, I am your fan. And my question is, I really love your work. In the beginning, when I in my master's degree, I thought I will be a professor, but at the time I think my contribution will be at school, because we need to empower our girls when they are at school. And during this process of my master's degree, I remembered that I had a math teacher that caused a trauma to me. And, yeah, and it was really, I have a block in mathematics because of this situation. And so I think I will be more effective if I go to school, and because I think it's necessary to have prepared or women, black women with PhD at school to empower our girls to go to the university, to get to know their heritage, and it will empower them to go to the university, to get to know that it's their spot. And I know it costs a lot, principally our psychological health. Exactly. And I would like to ask you, how can you get this strength for to continue every day? Because you know I know a lot of things that happen in your department, and I really admire that, because you don't give up. And sometimes it's really tough here in Brazil, because it's not just the lack of structure, of material, but this this racism and this man, this male structure. So I really like to, I really want to know, how can you get this energy to continue? Mm-hmm. Eu às vezes eu falo, né, que eu tinha que ser um caso para ser estudado, né, pela NASA, porque
ou ganhar a Bolsa Resiliência, porque... Não, a Bolsa Resiliência. Agora eu estou com a produção tem que competir ali com os caras, né? Então eu posso chegar para os caras, e, mas, nunca, mas nem sempre foi assim. Muitas vezes eu chegava e os caras, vamos te tirar da pós-graduação porque sua produção está abaixo. Você não produziu nada esse ano. Não produzi porque eu estava montando laboratório sozinha, construindo, ensinando meus alunos a montar. A linha de gás do nosso laboratório foi montada por mim e pelos meus estudantes. Então, como é que você vai produzir artigo se você não tem onde medir? Então, você mede com o seu colega, mas demora. Você entra numa fila, você espera e isso passa um tempo. Aí eu fico pensando, onde é que eu encontro força para poder resolver isso, isso daí? Gente, durante o meu mestrado, todo mundo acho que sofreu um trauma no mestrado. Você está com o seu trabalho para terminar, ou você está começando, a pessoa não vai te orientar, ou te deixa de lado, ou você é ignorado. Isso acontece muitas coisas. Comigo aconteceu isso, né? Várias partes, eu sofri bastante. Então, assim, você dá aquela parada. Muitas vezes eu dei aquela parada. Então, você olha para a pessoa e fala, mas o que você levou tantos anos para fazer isso daí? Porque eu sou humana e eu preciso parar às vezes. Então, às vezes, a gente... Eu não enfrento tudo o tempo inteiro, não, sabe? Tem hora que eu viro as costas. O desgaste é muito grande. Então, você tem que pensar primeiro na sua saúde física e mental. Primeiro de tudo isso. Você para, pensa, recupera as energias. E você, quando você for lutar, não luta sozinha e não deixa tua amiga, teu amigo lutar sozinho. Dá a mão, vai junto. Quando a gente vai enfrentar alguma coisa, a gente vai sozinho. Não vai ninguém, então a gente precisa mudar essa realidade. Por que que os homens dentro da academia continuam fazendo o que eles fazem? Porque eles se protegem, porque eles estão juntos, eles trabalham juntos. Então nós, mulheres, precisamos trabalharmos juntas, a gente precisa fortalecer. É dar a mão de verdade mesmo, entendeu? Quando alguém fala, ninguém solta a mão da outra, eu pergunto, quando é que vocês deram a mão umas para as outras? Você entendeu? Então dar a mão é dizer assim, ah, eu estou bem, minha carreira está bem decolada, mas e a sua amiga? É importante você convidar, é importante você ver aquela pessoa. Às vezes você olha, ah, ele deixa isolado. Eu vejo muitas meninas, eu converso com as meninas da pós-graduação, e tem algumas meninas que ficam completamente isoladas lá. Não é o caso de suicídio, o caso de problema, a gente tem muito dessas coisas na pós-graduação no Brasil como um todo. E às vezes a pessoa fala, sabe, eu nunca nem tinha percebido aquela pessoa na universidade, eu nunca tinha visto ela. Ela era tão quietinha, ela não parecia, ela não tinha esse histórico. Negue. Então, essas coisas você precisa conversar sobre, você precisa dar um amparo para o seu, ser como professora, ser como colega, como namorado, como pai, como amigo, como irmão. Eu tive problema, o meu orientador, ele falou que não ia orientar mais não, eu esperei durante um ano ele construir o laboratório, esperei mais um ano ele equipar. Aí estava acabando minha bolsa, ele não fazia nada, não dava nada, eu perdi o estímulo. Aí eu falei, olha, eu quero mudar de orientador. Não, você vai mudar, você vai ficar sem bolsa. Gente, o que é ficar sem bolsa com uma pessoa pobre que mora em Francisco Morato e tem que ir para a USP, tem que comer, tem que ter um trocado para comer no bandejão? O que é isso? Se sobra grana para alguma coisa. Você entra em desespero com o pai desempregado, entendeu? Com o pai, hoje uma colega falou, com o pai doente. Como é que você faz isso? Então, você tem vários problemas durante a vida. Quando eu estava com a minha menina pequena, fiquei grávida, meu marido era bolsista de doutorado. Aí ele foi para fora e o orientador dele falou assim, agora eu vou cortar sua bolsa, a gente ficou sem nada e eu decidi trabalhar em Juiz de Fora, porque eu não tinha dinheiro para nada. Então, eu deixei uma criança pequena com 2 anos com a minha mãe e fui para Juiz de Fora. A minha irmã olhou no mapa, o que é mais perto, Juiz de Fora ou Patos de Minas? A minha irmã falou assim, tem um ônibus que sai daqui a pouco para Juiz de Fora. Eu fui para Juiz de Fora com a cara e a coragem, com um professor visitante. Submeti um projeto e ganhei o projeto, e aí não tinha onde pôr. Que eu que ficou lá fora, aquele trombolho, o chefe falava assim, quem mandou pedir? Visitante não pode submeter projeto não, que loucura é essa? Então, essas coisas você escuta, e isso te desanima. Então, a gente precisa compartilhar isso. Outro dia eu fui num negócio da SBF lá, o cara falou assim, nossa, parece um fórum aquilo ali de... O negócio, o pessoal está precisando de apoio psicológico ali. Né? Eu falei, então senta no divã, professor, que nós vamos conversar. Então, a gente precisa compartilhar nossas experiências e ver que o problema não é só meu, não é só seu, não é só dela, o problema é nosso. Mostra número para esses caras, joga esse número na cara dele, mostra os dados para ver que o problema é de todo mundo, para a gente sentir que o problema é nosso. Assédio existe de todo tipo, tem gente que é assediada e não percebe. Quando seu orientador vai bater um papo com você, oferecer certas vantagens que não deveria, você está sendo assediado e não sabe. Então, como é que a gente vai encontrar a força para isso? Conversando,
Quantas vezes vocês me ouvem lá, eu estou xingando no Facebook. O Facebook é para xingar, o Instagram é para mostrar a coisa bonita. É complicado. Né? Então, a gente arruma força conversando umas com as outras, ajudando umas às outras. A gente precisa fazer isso efetivamente, na prática. More questions? Bom dia. Oi, Zélia. Oi, Sandy. Conheci Finalmente Sandy. Conheci ela também. Eu acho que a gente, pessoas negras, têm muito esse apoio familiar, algumas vezes, em outras, não, né? Tipo, a minha é muito parecida com a sua, eu sempre tive apoio do meu pai, e aí ele foi uma pessoa importante, ele sempre dizia, ah, tu pode ser o que tu quiser, gosto de matemática, vá-se embora. Vá-se embora. Mas aí, com o tempo, eu parava para pensar, por que não a minha mãe não falava isso? Porque a mãe, porque a gente não bota a mãe como essa pessoa tão essencial, né? Porque a mãe, na nossa sociedade, é essencial. Mas aí você para e pensa, ela estava lutando com o dia a dia, ela estava tentando fazer você continuar viva. E aí ela não para para pensar em sonhos, porque para ela não tem muito sentido. Então, eu sempre digo que meu pai me deu asas para voar, mas minha mãe sempre me puxava e botava no chão. No chão, caminhe também, voe, mas também ande, né? Porque a vida não é fácil. Então, acho que é importante a gente também levar esse lado da mãe. Talvez a mãe não seja tão sonhadora, porque ela não podia. Ela via que a realidade é um pouco diferente. Um pouco, não, muito diferente para as mulheres, né? E aí, outra coisa muito parecida, o nome da minha mãe é Zélia. Aí, legal. Super carinho assim que eu tenho. Mas eu não quero perguntar sobre mulheres, sobre pessoas negras. Você vai passar aí lá no Instagram. Eu queria perguntar de física. Quais os tipos de caracterização de materiais, que eu trabalho com materiais também, dá para fazer no seu grupo, seu laboratório, para depois a gente fazer uns contatos? Não, gostei muito da pergunta. Eu vou começar desde o início, a gente não fala muito da mãe, né? A minha mãe me ensinou a ser resiliente. O que é resiliente, né? O que as mães pretas aprendiam? Aguentar tudo calada, né? A ser resiliente, a ser resistente. Então, elas ficam caladas, suportando tudo, sabe? Aguentando aquilo. E o que, que a minha mãe ensinava? Aposto que a mãe de muita gente ensinava. Quando eu entro numa loja, minha filha entra com a mochila desse jeito, assim. Eu falo, filha, não pode entrar com mochila na loja, eles vão achar que a gente vai roubar. Fecha a bolsa, não abre a bolsa dentro da loja. O que, que a mãe da gente ensina? Não abre a bolsa dentro da loja, senão a segurança vai vir e vai achar que você vai pegar alguma coisa. Então, isso é só uma das coisinhas. São muitas coisas que as mães foram aprendendo. E nessa mesma resposta que eu dei para o CNPq das pioneiras que não tinha na ciência, que estava muito afetada, que não tinha pioneira negra, um trabalho bonito que a Catemari fez mostrando, entrevistando as... Não existe, elas são novas, eu respondi que quando as suas pioneiras, a maior parte, elas tinham vindo de outros países, eram descendentes, os pais já estavam dentro da universidade, a minha avó e a minha mãe, elas estavam cuidando da casa, lavando a roupa, fazendo faxina para as suas pioneiras. Você entendeu? Então, a minha mãe não teve oportunidade. Minha mãe estudou até a quarta série. E ainda assim escutava do padrasto que ela ia para a escola só para arrumar namorado. Eu escutei isso na USP. Um professor falou assim, vocês vêm aqui só para arrumar marido. Arrumei mesmo marido lá, tá? Mas arrumei outras coisas também, progredindo assim. Agora, falando de ciência, é muito importante perguntar também, é a mulher negra, eu tenho aproveitado na SBF, quando me chamam para falar, eu já coloco um artigo e-mail, eu já falo. Outro dia, olharam espantado para mim, quando eu fui apresentar para o meu esposo, ele trabalha na área de DFT, né, de simulação computacional, e ele não pôde, eu fui apresentar, que ele ficou em casa, que a gente tem que revezar. E aí o pessoal olhava estranho para mim. Olhava para o sobrenome, porque colocaram só Ludwig. E deixaram, aí olharam, e assim, gente, aí eu peguei você tampar o crachá, não vai ver não. Sabe, aquela assim, você não pode estar aqui. Como você vai falar você não vai falar de mulher negra? Você vai falar de ciência? Então, eu ia falar, o que, que a gente trabalha? Eu trabalho com ciência dos materiais. Eu comecei com o vidro, mas o vidro a gente trabalha é um material muito caro, a gente trabalha com forno de alta temperatura, então são equipamentos caros. Eu faço caracterização via análise térmica diferencial, combinada com transformada de Fourier no infravermelho e Raman. Eu entendo de Raman também, né? O pessoal... E o que a gente começou a fazer? Eu comecei a envolver os outros pesquisadores nesse trabalho.
Então, a gente faz simulação do que vai acontecer, do espectro, a gente tenta entender como é que aquelas moléculas estão reagindo quando você irradia, quando você dá um tratamento térmico. Por quê? Porque tudo é polímero aí, tudo é plástico, né? Então, a gente precisa estudar como é que isso reage com a luz, com o calor, com a temperatura, como é que isso degrada. Então, essa é uma das linhas de pesquisa. E eu comecei com isso exatamente por falta de dinheiro para comprar reagente. Porque você não tem reagente para fazer pesquisa o tempo inteiro. São equipamentos de meio milhão. Esse equipamento que eu gosto de mostrar ele no Instagram, meio milhão de euros, e a universidade deixou encaixotado. Eu potei ele para funcionar. Eu estava lamentando. Falei, não vou dar conta, não tem como, a universidade me ajuda com a linha de gás. Aí foi um professor meu, ex-professor da USP, esse mesmo que falou que a gente ia só para arrumar marido, ele foi lá dar uma palestra. Aí ele falou assim... Mostra para os caras que você fez USP, bota esse negócio para funcionar. Aquilo me deu um estado de nervo tão grande que eu falei, esse negócio vai funcionar, com um mês ele funcionou. Já tive 10 trabalhos concluídos com isso daí. Não só trabalhos meus, mas trabalho de outros grupos. E eles não colocam no meu Lattes, não. Não sei porque eles não conseguem fazer essa... Então, assim, né, eu fui ver os filhos meus lá, os descendentes, não colocam. Por que não colocam isso? Aí abaixa a sua produtividade, né? Quanto trabalho você orientou, a gente não conseguiu fazer isso. Então é importante a gente cobrar quem é que faz essas coisas, às vezes deixa a gente um pouquinho para trás, entendeu? Então eu fui ver lá, tem aluno meu que não está cadastrado, o aluno já defendeu. Então montamos esse equipamento que faz análise térmica, a gente faz DTA e DSC para caracterização de materiais, tem o Raman que a gente faz difração, porque quando você dá um tratamento térmico, você muda a fase do material, então a gente acompanha isso, e eu tenho colaboração com o pessoal da USP, porque eu gosto de destruir o material mesmo, né? Tem um aluno meu que mexe com meteorito, ele não gosta. A gente leva para a USP para poder irradiar com vários tipos de irradiação diferente, porque a gente gosta de ver o que acontece com esse material. Então a gente trabalha mais ou menos nessa área. Trabalho com polímero, com vidro. O aluno está começando a puxar fibra agora, não fibra fotônica, porque a gente não tem a torre de puxamento. A gente trabalha também com o grafeno nosso é só teórico, tá? Ele é só simulado, mas nós estamos achando algumas similaridades entre o biocarvão e o grafeno. E eu produzo o biocarvão porque eu tenho condições de fazer atmosfera controlada, né? Eles falam assim que a Zélia faz pururuca no forno. Pururuca no forno faz sua mãe. Eu faço é biocarvão mesmo. Tem aquela piada... Tem aquela piada machista. Então, a gente faz o biocarvão lá também. A gente está começando a produzir com castanha, com casca, né, com materiais que a gente tem na nossa região. Ah, o Ramon é poderoso. É do outro grupo, mas ele é todinho. Ele pega toda a faixa que você precisa. Tem um na química que pega só o mesmo comprimento que o meu, que eu faço combinado com o FTR. Não, mas esse pega qualquer comprimento. Tá? Tem um grupo lá que a gente... É o mesmo grupo meu, só que... É o grupão e eu sou o grupinho ali, anexo, mas eu uso lá também, tá? Então a gente trabalha todo mundo junto. De um jeito, eu corro atrás disso, que equipamento é para aluno estudar. Você pode ir para lá, viu, se quiser. Quem mais tiver interesse, a gente tem difração de raio-x. O microscópio nosso não é de tão alta resolução, mas quem sabe a gente consegue ganhar um, né? Mas a gente procura combinar com o que tem. Então, sejam bem-vindos para a pesquisa, tá? E você também, viu, Sandy? A Marcelo, perdi. Tá, então vamos agradecer a... Obrigada. Deixa eu tirar ele daqui.